Bom, temos três rounds no rolê, já tocando. Lembrando que a exceção que foi oferecida na categoria passada não vai prosseguir. Por quê? Porque, como eu expliquei, nós estamos nos educando dentro da Cena Ballroom. E a partir desse momento, na construção do nosso quadro, da nossa madre, da concepção da Ball, é assim, ok? Ok. Um, dois. Vocês duas, vocês aí, ó, troquem aí a posição, por favor. Não, assim não dá, nossa. Isso. DJ! Dum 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 d
essa coisa para mim. Gente, eu também estava com saudade de muitas performances nas categorias, porque é belíssimo no Brasil. Olha só, né? Jurada, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Uma salva de palmas para nossa querida Júlia Paty. HandsUp, fica. Fica ali, ó. Isso. DJ! Toca! Caliandra, padrão. Pelo amor de Deus, vai comprar nesse calibar, porque tá fraca a voz de vocês, porque não é possível. Comprem no calibar. Toma seu óculos, linda. É tudo fumante. Tudo fumante, gata? Aprende a beber água no calibar. Aprende a beber cerveja no calibar. Aprende a beber catuaba no calibar. Que não tem fumante no Brasil que não aguente gritar um Obrigado, comprem no calibar. Jurado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Uma salva de palmas para nossa querida Padre Rupa. Belíssima, que gente, que botinha linda, bicha. É o quem? Melissa. A dela. Agora vocês duas. É, lembrando que agora... Se a Kon ganhar, a Kon batalha com a nossa querida Sofia. Se o Solano ganhar, o GP vai pra Pardão. Pardão? Pardão. Ah, bicho, é muito difícil. Pardão. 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 Mas aí, vai. Pardão. É difícil pra mim, gente. DJ! Toca. DJ. Uma salva de palmas! Passada! Conscientização, usem camisinha. Usem, tá? Usem camisinha no Brasil. Usem, tá, bebê? Jurada, a senhora. 1,
2. Dá licença! 3, 4, 5, 6. Uma salva de palmas pro Sol Cato. Patan! Certo? Patan! Patan fica. Patan, isso. Uma salva de palmas pro Patan. Agora, na nossa querida batalha final, com vocês, Júlia Patan. Não, Sofia. Nossa, pessoal, eu tô só para a nação, né? Me traz uma cerveja do Calipa aí, por favor, pra você mandar a minha divisão no Brasil. Com vocês, Sofia Patan versus com HandsUp. DJ! Toca o 20, por favor. Uma salva de palmas. Uma salva de palmas. Nossa, que ele deixou aqui a Fadão. Grand prize pra nossa querida Keiur Caliandra. Grand prize. Hands up. Vamos aprender, bicho. Vamos aprender. É forma, bicho. É forma. Cadê? O Eben que está no Brasil? Não está.